décimo festival gastronômico aqui na cidade de Marília. E hoje é dia de lançamento, apresentação de todos os restaurantes e seus respectivos pratos e homenageados. E a partir de agora, você gira comigo. Décimo festival gastronômico, lançamento em grande estilo aqui no Sun Valley. Quem vai dar mais detalhes dessa edição, que é muito especial agora, é o Simval Grupo, o presidente dos senhores. Tudo bem, Simval? Tudo ótimo. É emocionante a gente chegar no décimo festival gastronômico. Passamos por tanta coisa, essa pandemia no meio do caminho. Então hoje é só alegria, só festa, 18 restaurantes, grandes homenageados. Então a gente merecia, o festival mereceu a noite de gala, é hoje. Realmente 10 anos não é fácil, 10 anos de puro sucesso, porque o festival não para de crescer, não para de agregar os patrocinadores e sempre tem também as instituições de caridade que o festival ajuda todos os anos, né, Simval? Sim, é um evento que gera renda, gera emprego e ainda ajuda as instituições de Marília. Esse ano vai ser o Bom Samaritano e a Casa Mateus 15. Cada ano a gente procura contemplar duas entidades que não foram ainda. Então nós estamos no décimo, só aqui no Festival Gastronômico são 20 entidades que vão ser contempladas. Então o mariliense, o turista que está na cidade, que vai no restaurante, vai comer um belo prato inovador, uma gastronomia de primeiro mundo e ainda vai ajudar uma entidade e está movimentando a nossa economia, né? E movimenta tudo na realidade, movimenta os hotéis, os bares, o comércio, acaba juntando todos os setores, né? Sim, é uma simbiose que funciona, os senhores, o Contour, a Secretaria de Desenvolvimento e Turismo. Cada turista que está em Marília, que está passando por Marília, que está dormindo uma noite em Marília, ele está deixando renda, está deixando imposto, que às vezes a população não entende, e vai gerar benefício para todos os cidadãos de Marília, né? Não só para quem vendeu, porque o imposto vai retornar para o mariliense. Então é uma alegria a gente executar esse trabalho. A gente faz com prazer, com felicidade, a diretoria, os parceiros, os patrocinadores. É uma noite, como eu disse, é uma noite de gala hoje. Gilberto, noite encantadora. Cheguei aqui, me surpreendeu. Também estamos falando da décima edição, né, Gilberto? Décima edição é uma comemoração, né? A gente faz todo ano o lançamento do festival. Só que, assim, completar 10 anos de um evento, não, a gente sabe que não é fácil um evento perdurar tanto tempo e com sucesso e crescendo a cada ano. Então a gente está muito feliz. Principalmente passamos por uma pandemia no meio, então rolava uma dúvida, será que continua, será que não continua, será que o pessoal vai ter força, vai ter fôlego, vai ter ânimo para fazer. E aí a gente vem de duas edições fantásticas, melhor, a edição do ano passado foi a melhor possível, maior número de vendas, maior ação social já repassada. Então hoje a gente chega à décima, não podia ser apenas um lançamento, né? É uma comemoração dos 10 anos mesmo, a gente está muito feliz, muito orgulhoso do caminho até agora. E o festival não para de crescer, e com ele os patrocinadores, os sorteios também. Tem sorteio para comemoração dos 10 anos. Tem sorteio, e pelo Instagram vai ter sorteio toda semana, vai ter prato, vai ter outros brindes de patrocinadores. E o concurso cultural, que normalmente a gente faz com 3 grandes prêmios, o concurso cultural, que é aquele concurso que você vai no restaurante, vai ganhar um cupomzinho, vai fazer uma frase, capricha. Esse ano nós temos 10 super prêmios. Então vai ter uma viagem para Cabo Frio, vai ter um prêmio especial de cada um dos patrocinadores. A Life preparou um prêmio maravilhoso, Citred, vai ter um prêmio especial da Build também,
da Spaten, da cerveja Spaten. Então vai ter vários prêmios legais, vai ter tour gastronômico em 8 restaurantes diferentes durante o ano. Uma série de prêmios. Acompanhe no Instagram que vocês vão conhecer os 10 grandes prêmios e vão no restaurante que vai ser, que além de saborear, além de ajudar as entidades beneficentes, você também ainda concorre a prêmios muito legais. Gente, eu fiquei boquiaberta agora, foi surpresa para mim também essas informações. Então já segue lá no Instagram, @festivalgastronômico, que vocês vão ter novidade todos os dias tem novidade, tem pratos em promoção, tem drinks, tem bebida, tem muita coisa, e sem falar nesses prêmios incríveis. A noite aqui está apenas começando, tem muita surpresa ainda, muita gente para a gente conversar sobre os pratos, os homenageados também estão aí eufóricos, né, Gilberto? Isso, isso, meu, e assim... Os pratos maravilhosos. Eu acho que assim, os restaurantes entraram realmente no espírito da 10ª edição. Pratos lindos, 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 que vale a pena conhecer, vale a pena experimentar. O preço continua o mesmo pelo 3º ano seguido, então é um preço super acessível. E ainda ajuda a entidade social, vai ser muito bacana, conto com vocês, acompanhem no Instagram, conheçam no Instagram e vão para o restaurante que vocês vão gostar. Bora, vamos girar, porque são 18 restaurantes nessa edição. Não saia daí que vocês vão conferir todos os detalhes. Costelinha de porco Ademir Gregório. Me conta como surgiu essa homenagem, como foi receber essa indicação. Foi uma honra, um prazer do meu amigo Fabrício, o convite que ele deu. A gente é amigo de longa data, ele conhece meu pai também, a gente sempre esteve junto aí em churrasco, em alguns eventos, e aí ele resolveu homenagear meu pai que partiu há quase um ano atrás. Eu fiquei muito feliz aí com a homenagem do Fabrício. E Fabrício, como foi para escolher essa receita? A receita nossa é a tradição, né, do Doctor, é o 10º ano que a gente participa, é o 10º ano usando carne de porco. A gente adora carne de porco e para essa receita de 10 anos, Ademir Gregório, a gente pegou a nossa costelinha, que é a nossa especialidade da casa, e a gente combinou com o Herrera, nosso chefe de cozinha, fazer um molho diferencial. E ele fez esse molho de patrão, que é um molho maravilhoso, que combinou muito bem com a costelinha de porco. E aí, para acompanhar, nada melhor que uma batatinha rústica com alecrim, né? Então, ficou excelente o prato e ficou na altura do Ademir Gregório. Nossa, Ademir, agora eu tô aqui já salivando e curiosa. Você já provou o prato? Ainda não, vai ser uma surpresa para mim. Quando ele me mandou a receita, eu falei, fechou, carne de porco. O meu pai adora carne de porco, então ele vai ficar muito feliz com a homenagem, sendo um prato de carne de porco. Eu já estou querendo ir para lá, correndo, chega logo dia 13 e saborear junto com esse prato incrível. Você tem a escolha ainda, um cardápio enorme de drinks, uma carta enorme de drinks, cervejas, muitos rótulos, estupidamente gelada, não é isso, Fabrício? É isso aí, o Doctor está com 15 anos de tradição. Cerveja, cerveja especial, cerveja gelada, carta de drinks excepcional, cardápio nosso espetacular e agora com mais um prato maravilhoso que é a costela Ademir Gregório. Bora, eu vou girar lá e vou ver também, vou comer, espero te encontrar já na abertura do festival. Bora, esperamos todo mundo lá para conhecer o prato e o Dr. Beer, prestigiar nosso amigo. E agora eu vou conversar com a Cleide e com a Paulinha, que essa daqui ao meu lado, que é uma pessoa incrível, que todo mundo conhece, foi a escolhida para ser homenageada no Chaplin. Como foi receber? Olha, Ale, foi uma honra eu participar desse 10º festival gastronômico, que todo mundo na cidade de Marília espera, que é um festival muito bom, porque a gente contribui com as instituições de caridade. E para mim é uma honra também, porque eu sempre estive junto, participei da vida do meu marido, o Paulinho, que todos conhecem, e os meus filhos sempre juntos. E agora, dessa vez, eles resolveram me homenagear, e eu fiquei muito feliz.
muito feliz mesmo. E eu tô assim, eufórica. Puta, e eles escolheram um prato maravilhoso que eu amo. Então, ficou muito legal. E Paulinha, não deve ter sido fácil escolher um prato à altura da sua mãe Cleide. Mas eu acredito que você deve ter ouvido tudo que ela gosta. Sim, é um prato maravilhoso, é uma moqueca de camarão que veio direto da Bahia há muitos anos já na família, que a gente faz esse prato, né, no aniversário da minha mãe, no ano novo, às vezes no Natal também. E aí minha mãe ama demais, a gente teve a ideia de homenageá-la, né? E aí falei assim, vou colocar o prato que ela mais gosta, maravilhoso. E eu tenho certeza que todo mundo vai gostar, porque é uma explosão de sabores. E é uma combinação, né, Paulinha? Porque vem o camarão e conta mais o que vem nesse prato. É a moqueca de camarão, vem um pirão feito com esse molho, arroz e farofa. Meu Deus, é maravilhoso. Vocês têm que vir provar, porque é muito bom. Gente, todo mundo conhece as mãos de falda já da Paulinha. Cardápio do Chaplin, sempre impecável. Uma gastronomia de altíssimo padrão. E agora nós vamos conhecer nesse festival o prato que a família mais gosta. Você não vai ficar de fora dessa, né? Bora, vamos todo mundo girar lá no Chaplin e apreciar essa prato, essa receita incrível que foi feito para você, Cleide, muito merecido. Muito, eu fiquei muito feliz, muito grata. E a gente está sempre junto, eles sabem tudo que eu gosto. Então, ficou maravilhoso o prato, viu? Eu já experimentei, tá? Nossa, agora eu fiquei com ciúmes. Fiquei com ciúmes, mas agora dia 13 estarei lá. Sim, sim. Vamos lá que você vai amar. Volkswagen 70 anos. Sucesso que passa de geração em geração. Guilherme Cunha, chegamos à décima edição do Festival Gastronômico e o Tausch mais uma vez apoiando as grandes causas. Bom, um sucesso desse décimo aniversário, quer dizer, aquela coisa que começou como uma brilhante ideia e hoje nós estamos comemorando, vendo aqui o que aconteceu ao longo desses 10 anos, é um evento já que a cidade espera. E o Tausch não podia ficar de fora, né? Um evento tão expressivo para Marília e para toda a região, o pessoal vem para cá para comemorar esse festival gastronômico, o Tausch tinha que estar presente, né? Então, nós temos mais é que cumprimentar a todos os organizadores, a todos eles, ao Giba, ao Simval, enfim, a todos eles que fizeram acontecer isso aqui, fazem acontecer o dia a dia da nossa gastronomia, a noite mariliense, a gastronomia, a hotelaria mariliense deve muito a eles. Então nós temos que estar junto, o Tausch está junto com eles e é uma grande noite para comemoração, né, desses 10 anos. E o Tausch está sempre próximo da gente, onde esteja. Eu viajo bastante, vou muito para Sorocaba, só vou no Tausch lá. Eu chego em Sorocaba, corro para o Tausch. E agora mais uma unidade, Campinas. Acabou de abrir Campinas, está fresquinho, uma loja deliciosa, uma loja linda, na beira da rodovia Dom Pedro. Uma estrutura boa, são várias lojas de apoio, praça de alimentação. É uma loja realmente está nos dando muita alegria. Campinas é uma cidade enorme e ainda a grande Campinas tem a cidade satélite ali, tem tido um apoio muito grande da população e a gente só tem a agradecer. Quer dizer, é o jeitinho levando para Campinas, o jeitinho mariliense de atender. E está sendo um sucesso, graças a Deus está sendo um grande sucesso. Parabéns a todo o Tausch, todas as unidades e pela ação social também, que o Tausch está sempre presente. E hoje é dia de festejar os 10 anos do festival. É isso aí, vamos festejar os 10 anos do festival, pra gente ver. Igualmente, obrigada. Filé Selaria São José, eu estou aqui com a Luara, que é a neta do homenageado. E eu quero saber como foi receber essa notícia. Meu avô ficou extremamente feliz com a homenagem. Infelizmente, por problemas de saúde, ele não pôde estar aqui hoje, mas ele ficou muito contente com todo o carinho. E Henrique, como foi para planejar esse prato que você estava me contando, que você era pequenininho?
É, a gente vai fazendo a experiência no nosso laboratório e testando até sair alguma coisa que a gente acha que fica legal. E a gente tem o conhecimento, a gente conhece o seu Wilson da selaria, desde pequenininho fui criado na selaria brincando. E a gente resolveu fazer para ele nesse décimo festival. O leite a gente já ganha. E deve estar super saboroso, né? Com certeza, Me conta, como é montado o prato? O prato nosso ele é um filé selado na churrasqueira. Aí ele vai com uma crosta de queijo parmesão com catupiry, pouquinho de alho frito, risoto de alho poró com tomate picado. Meu Deus, gente, é um prato mais delicioso que o outro. Tá salivando aí? Então compareça a partir do dia 13 lá no Bela Cotina para saborear esse prato incrível. E parabéns pro seu avô. Muito obrigada, muito obrigada. Filé ao molho de vinho, José Geraldo. Como foi receber essa notícia? Essa notícia foi uma notícia ótima, porque como morei ali no bairro Maria Isabel, ali, na Rua dos Bancários e Rua da Liberdade, acabamos colocando o nome José Geraldo aí, prestigiando o local onde nós iniciamos as atividades. E o prato, já provou ou está na expectativa? Estou na expectativa do César me oferecer o prato lá, ver se vai ser bom. Filé ao vinho aí, com certeza vai ser muito bom. E me fala, me conta um pouquinho, César, vocês vão saborear esse prato, gente, lá no Pastine, mas eu já estou curiosa, me conta um pouco desse prato. Olha, eu agradeço muito ao seu Zé Geraldo e à família ter aceitado a nossa homenagem, que é de coração. O seu Zé Geraldo sempre nos apoiou ali, da sua forma. A Marilã começou na Rua da Liberdade, que é a empresa que eles têm, que todo mundo conhece nacionalmente e mundialmente, né? É, além deles terem morado ali no bairro, tudo. E o Pastine Liberdade fez essa homenagem muito justa. A gente ia colocar um nome no prato de Exageraldo. É bom também. Porque o tamanho desse homem que está aqui com a gente é um sinônimo desse nome, desse homem aqui. O prato é um filé ao molho de vinho, porque o seu Zé Geraldo adora vinho. Toma um vinhozinho lá no Pastine, a gente usou o vinho que ele gosta pra gente fazer o molho. Filé ele gosta. Risoto de beterraba que a esposa dele, a Fátima, gosta. Fizemos um tule, que é uma telinha de massinha que simboliza as empresas de massa que ele tem, a Marilã, a Casa Suíça. Tem a burratinha também no prato, que também é um dos pratos que eles gostam lá, é a burrata, a pizza de burrata. Então a gente fez uma composição e eu espero que agrade de cheio aí ao seu Zé Geraldo, à família e a todos os clientes lá, os amigos que puderem ir lá e provar esse prato. Muito legal, muito gostoso. Olha, realmente esse prato tá sensacional, hein? Sem dúvida, Sérgio. Pode ir lá e pedir que vocês vão ser degustados da melhor forma possível. E agora vocês vão descobrir o segredo do seu José Geraldo. Uma pessoa jovem desse jeito é o vinho, então eu descobri agora. O vinho faz parte do jogo. Bora, gente, vamos girar a partir do dia 13 lá no Pastine. E agora eu vou conversar aqui com o Fernando sobre o prato do Fire Garden. Gente, cupim defumado Pedro Cuda. Me fala mais desse prato. Os defumados, eles são já carro-chefe lá no Fire Garden, né? E o cupim é um dos pratos que o homenageado, ele gosta muito de ir lá e pedir. E a gente fez ele com uma montagem um pouco diferente. Ele vai ter algumas texturas de batata, vai ter um purê embaixo, vai ter um crocante de batata em cima, alguns outros legumes grelhados e um molho todo especial. Ficou bem legal, ficou uma delícia. E a partir do dia 13? A partir do dia 13 a expectativa está grande, porque no ano passado, no primeiro dia, a gente vendeu 30 pratos no almoço de lançamento. Então esse ano a gente está preparado aí para bater essa quantidade, bater esse recorde de vendas. E com certeza esse vai ser um recorde total esse ano, não é verdade? Que olha, os pratos estão incríveis. Estão incríveis, são 18 restaurantes, é a décima edição, então é uma edição especial. Está todo mundo nessa expectativa, a cidade de Marília vem acompanhando já os festivais e esse ano vai valer muito a pena e com certeza vai ser recorde de venda para todo mundo.
Sucesso, porque o prato, pelo jeito, está saboroso demais. Eu sou apaixonada por batata e por cupim. Você uniu dois sabores aí que eu amo. Então, te espero lá para experimentar e espero todo mundo que está assistindo aí para provar também. Cupim defumado, Pedro Cuda. E agora eu vou falar com o Marcos aqui. O Marcos já é super conhecido, fala super bem, programa de gastronomia. E o Patriota lançou para esse festival Ancho do Chef Patriota 5 anos. Me conta mais. Isso mesmo, Alessandra. Ancho do Chef Patriota 5 anos. Esse ano a gente comemora 5 anos de Patriota. Então nós fizemos aí um prato em homenagem à casa para brindar com os clientes, com os amigos, esses 5 anos de boa mesa, né? E o que mais tem no prato? Conta pra mim mais detalhes. Esse prato, ele é um ancho, que ele é confitado lentamente, tá? Fica por uma hora e meia ele sendo confitado, uma baixa temperatura. Ele é servido com molho merlot, que é o queridinho da casa, né? Por isso que nós homenageamos esse ano o Patriota, né? Porque esse molho, ele significa muito pra nós, né? Ele é servido numa base, num creme de batata com parmesão, com uma farofinha crocante, né? E um chimichurri fresco. Meu Deus do céu! E olha, e você que faz um tempinho que não vai no Patriota, você já vai unir duas coisas ao mesmo tempo. Você vai saborear esse prato incrível e vai ver toda a ele modelou o restaurante todo, tudo. Tá lindo, maravilhoso. Eu estive lá recentemente e quero te dar os parabéns, viu, Marcos? Ah, obrigado, Alessandra. A gente conseguiu dar uma repaginada, conservar as características, melhorar o ambiente, ampliar. E vai ter mais novidades ainda durante o semestre, tá? A gente vai ter um outro espaço aí também. E conseguimos aí proporcionar aí para a cidade um pouco mais de aconchego, vamos dizer, que é o que a gente pretende. E bora, chega lá, já escolhe um vinho, que a carta é extensa. E vá com tempo para degustar, conversar e bater um papo, que lá é um lugar super aconchegante. Bora, vamos girar. E agora eu vou conversar com o Zé Vó sobre o prato do Dona Elisa, a pessoa homenageada, e como foi a criação desse prato. Então, a gente, todo quando começa o ano, a gente fica pensando, né, o que a gente vai fazer, o que a gente vai homenagear. E o caso no específico do meu, eu comecei a ver que o Zé Rubens comia muito lá, sabe? E sempre pedia bacalhau, gostava de bacalhau. Falei, vou fazer um bacalhau e vou homenagear o Zé, porque o Zé é figura importante na cidade, a família, né? Importante na cidade. E aí que saem as coisas, sai desse jeito. Aí a criação é fazer coisa com carinho, pôr bacalhau nas coisas, que funciona muito fácil. Bacalhau não tem como errar, né, Zé Vó? Ainda mais um bacalhau bem feito e saboroso, com todo o carinho, como é feita toda a gastronomia no Dona Elisa. Então, a gente procura esmerar o máximo, né? Já são 33 anos correndo atrás do prejuízo. Então, você que é apaixonado por bacalhau, já sabe aonde degustar agora a partir do dia 13. Agora eu tenho a honra de entrevistar Bela Camero, que está aqui na cidade para o lançamento do Festival de Cinema e veio prestigiar o lançamento do Festival Gastronômico. Não tinha como já estar aqui em Marília e não aproveitar esse evento de abertura agora e depois de provar esses pratos todos que eu soube que homenageiam, né, várias pessoas importantes para a cidade. Achei muito legal isso. E como é chegar no interior para participar de um festival? Porque normalmente isso ocorre nas capitais. Eu achei demais isso, eu acho muito importante a arte ser fomentada em todos os lugares, para que todas as pessoas possam assistir, não necessariamente só quem mora em grandes capitais. O cinema está a acesso de todo mundo, e curtas também, pessoas novas, né, para estimular quem quiser, além de consumir também, trabalhar com isso, entrar nesse mundo. Então eu fico muito feliz de Marília fazer esse festival, que é tão legal, grande. Eu estou muito feliz de estar aqui. E vamos dar uma palhinha para o pessoal que está nos vendo. Conta um pouquinho sobre o novo projeto. Estamos aqui falando de cinema, mas o próximo projeto é de teatro. Que eu fiquei 10 anos sem fazer teatro, só no audiovisual, fazendo filmes maravilhosos. Inclusive, assistam todos. Mas agora em São Paulo, espero poder vir para cá também apresentar.
Muito sucesso, um artista incrível, com um currículo enorme. É só ir lá, vai no Google, que você que não conhece ainda vai ficar encantado. E participem também do festival, que tudo isso agrega muita cultura, muita informação para o interior. Exatamente, convido todos a estarem no Festival Gastronômico, que também é cultura, né? Comida também é cultura, e no Festival de Cinema, que vai ter muita coisa legal. Obrigada. Obrigada, viu? Pra cá, gente, aqui no meio, só pra gente aí. Chegamos ao final de mais um giro, mas para conhecer todos os restaurantes e os seus pratos em detalhes, é só acessar o Instagram Festival Gastronômico, que está aqui na tela para vocês. Vocês vão acompanhar todos os detalhes, todas as promoções que são diárias. E aproveitem, porque começa agora, dia 13 de setembro, o festival que atrai público de Marília e região. E os pratos estão incríveis, então já entra lá, corre, curte, começa a acompanhar a página. E nós nos vemos por muitos desses restaurantes aí girando. Tenham todos vocês uma ótima semana e nos vemos na próxima, no novo Giro. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro.